jogando FIFA com efeito, melhor de 5. Besiktas e Real Madrid. É pra nós, família, mas perder pro maior clube do mundo tem problema, não. 3-2 pra mim. Próximo confronto, bora. Napoli. Bom, bom, bom. Perdeu outra, Eric. Ah. Equilibradíssimo esse jogo, tá? 1-1. Foi um clássico italiano bom. Nossa! É, prorrogação, perdi.